É o cachorro. Escutar o barulho das eólicas. Não tem mais caminhão não. Não tá longe não, isso aqui. Ela tá bem zoada. Pronto. Aí foi pra cá. Isso. Sombra. Na mata, na mata. Eita. Tá bem que tem os caminhos. Oh. Ficou um pouco aqui na sombra. Esse eu acho caju. Deixa eu falar igual a minha mãe. Tem que aguente o sol. Não tem que aguente o sol, ai. É de cabeça. É. Tá. Bem quente. Mala. Eu sabia.
Mariano 1. Meu organizado, Estevam. Associação Crianças de Luz. Legal. Estevam. Nain, sal e mar, restaurante. Olha o que está dizendo ali. Vem um garrincha com o peixão nas costas.